Oi, Fabiana, tudo bem? Ó, eu tô conseguindo ver sua tela. Desce aqui, vai nesse iconezinho do GoToWebinar, que é essa florzinha azul aqui embaixo, por favor. Mais embaixo, aqui embaixo na sua. Ali tem o seu navegador, isso. Isso, esse daí. Isso, clica nele, vamos lá, que a gente consegue. Acho que não abriu, clica de novo, por favor. Tá bom. Isso, porque já era para ter. Quando tem esse ícone, é para ele abrir essa parte que você tava, sabe? Que você me mandou o print. De no ar, monitorando, enfim. Isso. É, tenta. Acho que agora vai, ó. Eu acho. Ah, agora você está me ouvindo pelo. Ah, tá bom. Então eu vou desligar e falar com você aqui, tá bom? Obrigada, viu, Fabi? Tchau. Que bom. Agora tenta falar, por favor, que eu vejo se eu consigo te escutar. Alô, você me escuta? Fami, tá me escutando? Eu tô, mas você tá me escutando? Sim, agora eu tô te escutando, não tava antes. Agora tá certinho. Engraçado, porque o meu fone parece que eu não escuto você pelo meu fone, eu escuto você pelo meu computador. É certo isso? Isso, porque o GoToWebinar, né, essa plataforma, ele acaba conectando direto no computador o áudio. Entendo. E você Tá me bom. escuta bem? Estou te escutando bem, estou conseguindo ver sua tela também. Então, ótimo, Ah, porque o que eu vejo, o que eu escuto, os participantes também vão conseguir ver e escutar certinho. tá bom. Sabia? A gente tem, E o ó. som ambiente? Eu tô com o ventilador de teto ligado. Você escuta alguma coisa? Tá atrapalhando? Não, escuto nada, tá? Só estou escutando sua voz mesmo. Eu moro num prédio, né? Graças a Deus, por enquanto tá aparentemente tranquilo, né? Mas de vez em quando tem a vizinha com o cachorro. Tomara que a gente não tenha esses problemas, que é uma Não, eu super te entendo. coisa ansiosa, tá? Na verdade, não é nem a matéria. O que me deixa ansiosa é mais isso. Não, aqui em Bom. casa é a mesma coisa. Eu também moro no prédio, às vezes aqui na frente de casa passa ônibus, moto, mas vai dar tudo certo. Tá bom. Papi, só queria te informar que a gente tem 79 inscritos, né? Agora, duas pessoas aqui, quando você clicar em participantes, aparece nós duas, que somos Tá. organizadoras. E você é apresentadora. E Tá. também os dois participantes que estão aqui na sala de espera. Quando a gente começar o evento, a gente clica na parte de cima que o evento começa a ser mostrado para todos os participantes. Tá, deixa eu só te perguntar uma coisa. Esse novo hardware de áudio detectado, eu clico em agora, não? Que tá na Você tela. pode fechar, não tem problema. Pode fechar até a aba. Então, beleza. Essa parte aqui, então eu vou, quando você me der OK, eu vou clicar aqui em iniciar ou aqui iniciar transmissão, é isso? Isso, você clica em iniciar a transmissão. A gente pode começar, normalmente a gente faz assim, tá? A gente começa às 10 horas mesmo, no horário marcado, e aí você só avisa que vai esperar uns minutos para todos entrarem. Tá bom. Você vai Combinado? fazer uma apresentação minha? Vai ter alguém? Ou eu vou entrar, eu já falando, eu me apresentando? Como você Você quer? entra e você já se apresenta, tá bom? A única dúvida que eu tenho
É que assim, se você quer que a gente deixe 10 minutos no final para fazer as perguntas, eu faço as perguntas que surgirem para você, ou você vai fazer durante, vai respondendo durante, o seu webinar. Aí é a sua escolha. Então, eu acho melhor fazer no final, porque às vezes o que acontece? O que eu falar já mata a dúvida do cliente, né? É, que Sim, horas que o verdade. rapaz vai. Desculpa, é Marcelo, né? Que é o de comercial. O Marcelo, ele é o SN, se eu não me engano, né? É, ele vai. Porque assim. Eu entendi que depois ele vai falar alguns minutos, não é isso, Érica? Para apresentação Ai. do produto e A tudo Erika mais. não vai conseguir participar, então por isso que ela me deixou com o apoio da equipe, mas eu vou verificar agora com ela só para confirmar. Já vou ligar para ela, mas se o Marcelo vai palestrar. Eu acredito que não, tá? Mas eu só vou confirmar e já te aviso. Tá, porque ele falou para mim que a gente conversou pelo Teams na outra semana. Ele me disse para eu fazer mais ou menos 40 minutos, que ele falaria depois, porque ele ia mostrar o operacional do produto, as vantagens do produto. Ele falou que ia fazer isso. Tá bom, eu vou só confirmar com a Erika e eu já te aviso. Vou ligar agora para ela. Não E é a Érica que eu estou falando? não é a Michelle, eu apoio a Erika, né? Na verdade, trabalho com ela no marketing, só que ela não está Desculpa te chamando conseguindo. de Érica, perdão, Michele. Sem problema nenhum, Fabiana. É que, como tem a convenção de vendas no próximo ano, né? Agora em janeiro. Ela tem umas reuniões referentes à convenção e ela me deixou responsável pelo webinar para apoiar vocês. Eu só vou verificar com ela, vou ligar agora, vou Tá. ver sobre o Marcelo. E aí eu preciso, Fabiana, que no começo, então, você avise que para o pessoal mandar as perguntas, né? Tá. No final a gente vai fazer. Aí quando você me der um ok, você falar que a gente pode começar com as perguntas, eu faço aqui para você. Tá. Se por aí são uns 10, então a gente vai começar às 10 e finaliza às 11 horas, certo? Isso mesmo. Tá. Então eu tenho mais ou menos até 10h50 para falar. Isso se o Marcelo não quiser falar alguma coisa, né? E aí Isso, eu vou 10 e... confirmar agora e a gente vê. Tá bom, estou te aguardando, então. Tá bom, só mais um minutinho e aí eu já te retorno. Responder tudo no ar, porque eu acho que é muito pouco tempo. Você vê que eu não sei se você chegou a ver meu material, mas eu Consegui tenho. ver por cima. Deixa eu fechar todo o resto das coisas aqui que eu estava trabalhando, para não ficar, não correr o risco de, sem querer, mostrar Sim. a tela. Melhor se você puder já deixar a primeira página do seu PPT aberta. É, só preciso empurrar esse trem para cá. É, em momento nenhum, eu posso falar que eu sou redatora da empresa Iob? Pode se apresentar, sem problema algum. Tá. Tá ok. É, então, eu não gosto muito de falar de mim, viu, Michelle? Eu vou falar bem pouquinho, tá? Bom. E eu não gosto. Eu não gosto Uma muito. leve apresentação. Ai, também não gosto, sabia, Fabio? É, Prefiro eu. falar do trabalho, assim, né? É. Parece um pouquinho snob ficar falando currículo e tudo mais. Até porque eles tiveram acesso ao meu currículo, durante a. Durante a divulgação ou não? Nem sabem o nome da participante, o meu Não, nome. eles sabem da participante, de que empresa você é, só que não tem acesso ao seu currículo. Mas se você quiser depois compartilhar aí, sua escolha mesmo, tá bom? Tá bom. Eu vou ligar agora para a Erika e já te retorno. 2 segundos, tá? Ok, combinado.
Ai, aqui deixa eu arrumar. Oi, Fabi, tudo bem? Oi, tudo bem? Falar com a Érica, ela não estava ciente sobre o Marcelo apresentar, né? Enfim, as telas dele. Você tem algum telefone com ele ou tem um contato com ele? Porque se ele quiser apresentar, a gente precisa que ele entre agora, né? Para a gente alinhar todos os pontos com ele também, para eu transformar ele depois em apresentador e tudo mais. Então, desculpa, chama-se Márcio Carvalho Pinto, o nome Márcia. dele. Deixa eu ver aqui, o Francinho, deixa eu chamar Márcio. Vamos começar daqui a pouco. Estou passando no Teams, tá? Mas a Michele precisa que você entre agora para combinarmos boa parte de participação. É para que Isso, ele ele vá. entrando, ele É, não só está que assim, online, né? ele colocou como se ele tivesse ocupado, né? Bom, o telefone Professor. dele, o pior é que o Ai, telefone, agora ele está falando aqui, ele entrou. ai, tá te respondendo. Bem, ele falou que está dentro. Então ele precisa Então. me dar o meu time, o meu tempo e o que ele, se ele vai fazer, se ele vai entrar depois de mim. Isso, deixa para ele entrar no webinar, naquele mesmo link que você entrou. Que aí a gente conversa e alinha agora. Por favor. Deixa eu dar o link aqui de novo. Ó, só um minuto que estou, acho que sem fone. Ele falou que já está no webinar. Ah, Márcio Carvalho, né? Isto. Ótimo. Vou colocar ele como organizador. Vou ver se ele já escuta a gente. Alô, Márcio, tudo bem? Consegue nos escutar? Acho que ele pediu um minuto que ele estava sem fone. Mas acho que não precisa de fone, né? Você falou? Acho que agora ele vai conseguir falar. Márcio, consegue nos escutar? Márcio? Falei que a gente não tá, que não estamos ouvindo ele. Isso, pede só para ele desbloquear aqui o microfone, que aí a gente consegue escutar ele. Só um minuto, Fabi. Só um minuto, eu já volto. Só vou. Márcio, consegue desbloquear o seu. Isso, acho que Alô, alô? agora você Bom começa a dia. falar. Agora. Oi. Bom dia, pessoal. Desculpa, eu estava no telefone com o cliente. Ah, tá. Bom dia, Márcio. Sem problema. Tudo bem com você? Tudo jóia. Ó, só para a gente alinhar, eu sou a Michelle do marketing, né? E estou apoiando a Erika nesse evento como
como ela tem outras reuniões referente à convenção, ela não vai conseguir participar. Mas ela está ciente, eu tô passando as coisas para ela. Queria informar vocês que a gente tem 79 inscritos, né? Combinei aqui com a Fabi que a gente vai começar às 10 horas em ponto, né? Aguardar algumas pessoas entrarem, para uns 5 minutinhos para todo mundo entrar. E depois disso, a Fabi vai falar, ela falou que vai falar em meia hora, né, Fabi? Então, aí agora é o seguinte, Márcio, você precisa de quantos minutos para a sua exposição? É, só vou fazer a conclusão, tá, Fabi? Assim, são 10 minutos, que eu não vou fazer a apresentação inteira do Inteligência Fiscal, senão fica cansativo. Eu vou fazer tipo uma chamada e a gente vai dar a POC. Então, é dessa Sei. forma que a gente vai fazer. Porque sabe o que eu estava pensando? O que que eu pensei, Michele? Em combinar com os participantes que eles postassem as dúvidas deles e que eu responderia depois e mandaria para você. Ou você acha que isso não funciona? Você Sabe por mandaria para mim, no caso? as respostas, mas aí eu não sei se você vai ter os dados dos clientes, né? Fabi, ela vai ter os dados do cliente, mas Fabi, posso te dar uma sugestão? O último Bom. evento que eu fiz, o pessoal vai quando o pessoal pergunta, por exemplo, a Michelle vai interromper, oh, Fabiana, posso te perguntar? Eu tenho uma pergunta. Por quê? Se torna mais dinâmico, porque a partir do momento que você responde a primeira pergunta, você quebra o gelo. Aí o pessoal começa a perguntar, aí tem uma maior interação. Eu achei muito bacana o último evento que a gente fez, que foi dessa forma. Sugestão, tá, Fabi? Tá, a única. Bom, tá bom. Eu vou estar visualizando essas perguntas ou Sim, não? eu coloquei. A Michelle que Eu me. coloquei. Tá bom. Desculpa, eu coloquei você como organizadora e o Márcio também. Então, os dois conseguem visualizar as perguntas, mas eu posso perguntar, não tem problema algum, da forma que vocês acharem melhor. É interessante, Michele, você interromper e falar, ah, Fabiana, só um tempinho, tem uma pergunta, porque, como eu falei, fica mais dinâmico, né? É como se a pessoa, como se Combinado. você fosse o porta-voz do cliente. Eu só não Ótimo, sei combinado. conseguir responder muitas perguntas, né? Porque eu tenho 34 slides. Mas, enfim, vamos lá. Aí você faz o seguinte, Fabi, você pode fazer o seguinte, só que eu falei, as primeiras, você vai responder só para quebrar o gelo e o pessoal começar a perguntar. Aí, se estiver demorando muito, quebrando muito a sua apresentação, aí você vira para a Michelle e fala, Michelle, agora eu vou te pedir um favor, senão a gente não vai conseguir passar todo o conteúdo. Anote todas as perguntas que no final, e quem está perguntando, quais são as pessoas, que no final a gente responde por escrito. Tá Tá bom. bom? Isso. Ou também existe a outra possibilidade, se você puder disponibilizar seu e-mail, Fabi, deixar o e-mail que eles encaminham direto para você. Também existe Então, uma. mas aí o efeito dominó é demais. Aí vai vir umas 50 perguntas para mim. E aí, Centralizar muita meu coisa, e-mail, Mi. Michelle. Eu só vou responder aquilo que foi feito no evento, tá? Porque senão aí eu tenho Tá que bom. pedir para o meu chefe, para tudo mais, que senão concorre até com o nosso produto, entendeu? O Iob responde essas coisas. E a gente está no final de ano, vocês não sabem como é que está uma loucura. Eu estou ficando umas 10 horas na minha mesa de trabalho aqui. Então, assim, tudo que Sim. for feito durante o evento, eu respondo. Ainda que depois. Mas passar o e-mail, Mi, eu acho enrolado. Combinado, Porque sem problema. senão eles Passa nunca mais vão me o meu. deixar em paz. Nunca mais eles vão me deixar em paz, entendeu? Passa Passa o o meu, meu. Esse eu falo. Não passa o e-mail da Fabiana, passa o meu. Por quê? Aí eu isso, ah, consigo tá bom. cortar e aí eu consigo puxar ele para fazer a POC. Então, o meu e-mail que vai estar no final da apresentação, não tem problema algum. Combinado, então. Eu vou Porque fazer aí as até um perguntas que canal, né? aparecerem. Até um canal que você conta com o seu cliente, né? Uma maneira de atraí-lo, né? Sim, é isso mesmo. Combinado. Só uma dúvida. Eu preciso que a Fabi me fale quando terminar a apresentação dela, que aí eu consigo transformar o Márcio em apresentador. E aí ele consegue compartilhar a tela dele, tá bom? Como é que eu faço depois, então, no final? Que Você você. pode avisar, ó. Hã? Agora o Márcio vai. Agora você pode apresentar o Márcio, né? Falar que ele vai apresentar. E nessa hora eu consigo transformar ele em apresentador.
a compartilhar a E aí é só tela. ele clicar em iniciar a transmissão dele, que derruba a minha e entra dele, é isso? Não, eu troco aqui. Quando você colocar iniciar transmissão, vai começar o webinar para todo mundo. Eu Tá bem. consigo colocar o Márcio aqui como apresentador. Logo depois que você falar, só preciso que você sinalize. Tá bom. Gente, eu O só vou mínimo. então pegar a minha água. Pode ser, gente? Pode Tá, eu ser. vou pegar uma água. Eu volto em 3 minutinhos, tá bom? Eu vou fechar Combinado. o meu. Oi? Não, não, tranquilo, Eu vou Fabi. fechar o Tranquilo. meu fone, tá bom? Só um minuto. Combinado. O Mil, que a gente está conversando aqui, os clientes já estão ouvindo? Está tudo ou não? Não. Não, só a partir das É que eu 10 estou horas vendo. que a Fabi. É, já tem 10 participantes, né? A Mas eles estão Fabi ouvindo o que a gente está vai. conversando? Não, só quando iniciar a transmissão, que a Fabi vai clicar lá em iniciar a transmissão, que está aparecendo para ela, e aí começa a partir desse momento. Tá bom, obrigado, viu? Imagina. E aí, assim, quando ela fala, ó, o Márcio vai apresentar agora, eu consigo te colocar como apresentador e você compartilha a sua tela. Ótimo, show de bola. Beleza.
Vocês me escutam bem? Sim, estou te escutando bem. Tá bom, já voltei para tua conta, tá? Ótimo, tem uma partezinha vermelha em cima do seu controle do webinar. É só clicar em iniciar gravação, que aí começa o evento, tá bom? Iniciar transmissão ou gravação? Desculpa, transmissão, isso mesmo. Não sei porque sumiu do meu, mas tá aparecendo para você. Aí, quando der 10 horas, clica nele e pode começar a apresentar, por favor. Ok. Qualquer coisa me chama aqui. Tá bom. Obrigada. Então, boa sorte para todos nós, tá bem? Principalmente para mim. Michelle. Vai dar tudo certo. Tá bom? Boa sorte. Tá bom. Sim. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um evento. Eu sou Fabiana Marastoni e sou responsável aí, tenho a missão de estar com vocês falando um pouquinho sobre o Bloco K. Então, nós temos menos de uma hora aí para dar destaque aos principais desafios desta obrigação acessória, que não é de hoje, tem preocupado as empresas. E por meio desse evento, eu vou mostrar para vocês que realmente deve ser motivo de preocupação, porque não adianta você gerar a obrigação, ela tem que ser feita com qualidade, até porque nós estamos na era SPED, né? Aonde nós podemos perceber um cruzamento de informações, algo que realmente acontece, não é história, né? E aí, portanto, eu tenho essa missão de trazer para vocês, nesse tempo escasso, o maior número de informações possíveis, tá bom? Só falando um pouquinho de mim, eu sou consultora e redatora da empresa AU3 IOB há mais de 20 anos. E, portanto, eu também ministro cursos, né, pela mesma instituição. E veja, eu não, nesse momento, eu organizei um pouco as ideias, tá? E estejam tranquilos para fazer perguntas, ok? Então, vamos lá, um bom evento para todos nós. Muito bem, pessoal. A pergunta que eu faço é, como chegamos ao Bloco K? Né? Ou seja, como é que nós chegamos a esta realidade? Bem, o que acontece? Para que o Estado ele possa cumprir o seu papel, ele necessita de recursos financeiros. Então, a gente está diante da atividade financeira do Estado. E essa atividade financeira só pode ser realizada por meio de numerário, ou seja, captação de recursos, que no nosso país é feita de duas formas. Pela arrecadação dos tributos ou pela ação direta das empresas públicas. E é claro que, na maioria das vezes, o que nós temos é, o que prepondera justamente, é a arrecadação de tributos, ok? E qual é, o que é que realmente nós temos aí historicamente no nosso país? Uma carga tributária muito grande, e para que houvesse uma melhoria, ou seja, um aumento da arrecadação, existiam dois caminhos. Ou eu aumentava os tributos, o que hoje não é, é quase algo impensável, né? Até para que a nossa economia funcione. E o outro mecanismo imaginado foi justamente modernizar o processo de fiscalização. E foi aí que surgiu o projeto SPED, ou seja, foi por meio do SPED que visa a modernização da sistemática tradicional do cumprimento de obrigações acessórias, que foi possível estabelecer
E hoje a gente tem como afirmar com certeza que houve um grande salto no cumprimento dessas obrigações acessórias, tá? Uma vez que, por exemplo, o projeto FD-CMS-PI, ele está 100% implementado. Então, a exceção das empresas do Simples Nacional e dos MEIs, todas as demais empresas estão obrigadas à entrega da escrituração fiscal digital. Claro, temos algumas exceções, sim, tem alguns estados que, inclusive, exigem das empresas do Simples Nacional que entreguem o SPED. O que realmente não vai haver para as empresas do Simples Nacional é a exigência do Bloco K. Então, mesmo aqueles estados que exigem a entrega pelas empresas do Simples Nacional, o Bloco K não vai fazer parte das informações a que elas estão obrigadas a enviar, ok? Muito bem. Qual era o objetivo do SPED? Integração dos fiscos. Se nós fizermos uma análise hoje, podemos dizer que há uma integração, que as informações hoje são compartilhadas? Sim. Nós tínhamos anteriormente o Sintegra, que ele está praticamente extinto e era um mecanismo de compartilhamento de informações, mas muito limitado. A FD, né? Então, já trazendo para o tema aí do nosso evento, ele permite com certeza a integração dos fiscos, até porque nós temos a Receita Federal, né, no centro de tudo isto, e todos os estados aí, hoje, as 27 unidades da federação, Pernambuco e Distrito Federal entraram um pouquinho depois, né? Mas mesmo essas duas unidades da federação, hoje, os seus contribuintes estão obrigados em relação ao ICMS, ao envio da EFD. E com isso, todas as obrigações vinculadas à FD, portanto, o Bloco K também. Outro objetivo: uniformizar as obrigações acessórias. E a gente pode dizer que sim, hoje estamos vivendo aí um momento em que os estados estão simplificando as suas obrigações acessórias, migrando, concentrando tudo na FD. O estado de Minas Gerais, por exemplo, o índice de participação dos municípios, ou seja, ano base 2019, exercício 2020, ele já faz a partir das informações da FD. E hoje o contribuinte mineiro só precisa fazer a validação. Também está em andamento a dispensa da DAP, né, que seria a GIA de Minas. Também está no processo de eliminação dessa obrigação e concentrar tudo na FD. São Paulo também tem lá o projeto de eliminação da GIA, e assim a gente percebe que as obrigações acessórias estão sendo uniformizadas e eliminadas também, né? Estando aí concentrado tudo na FD. Por isso que a FD e CMSPI, ela tem tantos registros, tantos blocos de informações também, tá? E o outro objetivo era acelerar, né, a identificação de ilícitos tributários. Eu dou aula há mais de 10 anos sobre o tema e os meus alunos sempre me disseram: olha, houve um erro de lançamento por parte de um fornecedor e não demorou 60 dias, tinha fiscal batendo a minha porta perguntando por que eu não tinha escriturado um determinado documento. Então, realmente, gente, a identificação dos ilícitos tributários, ela está atingindo um nível de excelência antes não imaginado, né? E o Bloco K é o elemento que falta para que o fisco consiga visualizar, tirar uma radiografia da sua empresa. Por isso a preocupação. Porque a hora que o Bloco K estiver 100% implementado, então vai ser possível mais do que nunca que o fisco tenha uma radiografia da sua empresa. A FD-ICMS-PI, pessoal, ela tem a seguinte formação. Nós sabemos que pelo layout,
Nós temos blocos, registros e campos, certo? O bloco zero, abertura, identificação e referências, nós temos que ter muita atenção em relação ao bloco zero e às informações inseridas nesse bloco, porque muitas delas serão utilizadas no bloco K e vão interferir diretamente na escrituração do bloco K. Temos o bloco B, que ele é específico para os contribuintes do Distrito Federal, porque o Distrito Federal ele tem uma característica só dele, ele tanto é competente para tributar ICMS como ISS, então foi necessário criar um bloco separado e específico por conta da apuração do ISS de DF, que passou a ser por meio também da FD. Os blocos C e D, que representam aí juntos os livros de entrada e saída. Lembrando que o bloco K, que é o livro controle de produção e estoque em sistema digital, é o único livro que ele não se baseia apenas nas informações das notas de entrada e saída. Ali no bloco K, eu também informo tudo o que ocorreu ao longo do mês, que tem como efeito, por exemplo, as minhas ordens de produção. Então, a grande diferença do bloco K é isso. O fisco ele não vai somente ter a informação do que você adquiriu e do que você vendeu, e sim de tudo que aconteceu ao longo daquele período, como o seu estoque ficou depois de um processo, por exemplo, de industrialização. Lembrando que o bloco K ele é obrigatório para atacadista, equiparados a industrial e indústria. É claro, os estabelecimentos atacadistas, eles não têm o processo industrial, então eles têm uma preocupação um pouco menor em relação ao bloco K, porque ele fica aí sujeito apenas ao K200, né? Que é entregue mensalmente. Mas as indústrias, agroindústrias, ou aquelas empresas que contratam terceiras para realizar industrialização, essas têm que se preocupar. Por quê? Tem uma gama muito maior de informações no bloco K, ok? Temos o bloco E, que é a apuração de ICMS e IPI, ok? Depois, nós temos o bloco G, que é apenas para aquelas empresas que fazem o controle de ativo imobilizado com permissão de crédito, ok? E temos também o bloco H, que é o inventário físico, que vocês sabem que agora tem que ser um momento de atenção, o bloco H, porque é neste momento, lembrando que o bloco H você vai fazer o balanço e você vai verificar as quantidades físicas que você tem no seu estoque, e aí, para aqueles que já fazem o bloco K, é um momento decisivo, pois é nessa hora que você vai verificar se o bloco K ao longo do ano foi feito com qualidade e se vai bater com as informações do seu inventário. Tem que bater, pessoal. E veja, não adianta pensar em emitir documento fiscal para acertar estoque. Se há alguma diferença no seu estoque, ou seja, o bloco H e o bloco K não estão batendo, você tem que ir a fundo e observar o que ensejou essa diferença, porque às vezes você tem que corrigir as informações do bloco K e o inventário está adequado, mas você, em algum momento, errou. A ordem de produção tinha que ter sido alterada e não foi, houve falha de comunicação entre o setor produtivo e o setor fiscal, porque o bloco K, para que ele possa ser feito com qualidade, tem essa exigência, ele tem que, todos os departamentais têm que estar interagindo, seja, então hoje eu tenho que ter uma ligação direta com o meu engenheiro de produção, para ele dizer para mim, olha, nesse mês a gente consumiu menos insumos do que o esperado naquela ordem de produção, então você tem que alterar a informação do bloco K. Ah, mas não deu tempo de passar essa informação.
Então, você tem hoje os registros corretivos do bloco K e você tem que correr para corrigir esses registros. Por quê? Se der problema, se não for, se as informações já estiverem compatíveis, o que é que vai acontecer? Você pode cair na malha do fisco, ok? E ainda para fechar aqui a estrutura da FD ICMS IPI, nós temos o bloco 1, que são outras informações de interesse do fisco, e o bloco 9, que é controle e encerramento do arquivo digital. Uma outra questão que eu quero salientar para vocês, pessoal. Como eu disse, nós temos blocos, registros e os campos, perfeito? Temos um layout padrão, que ele é o mesmo layout no país todo. O que varia muitas vezes é que um estado utiliza um ou outro registro a mais daquele da estrutura normal, tá? Nós temos o programa validador, o PVA, que vai fazer uma checagem quase que matemática, ou seja, ele vai verificar se você se você cumpriu os requisitos de preenchimento. Mas uma coisa que ele não faz é auditar as informações. Então, por exemplo, o que, que ele não vai fazer? Ele não vai verificar, por exemplo, se você utilizou uma alíquota correta, ele não vai verificar se você cadastrou um produto intermediário com material de uso e consumo ou vice-versa. Esses detalhes você não vai conseguir com o programa validador gratuito, né? Você precisa de um bom sistema de apoio que vai validar as suas informações antes de você passar por aquela validação real. Então, você ter ao seu lado um produto que vai auditar previamente as suas informações, vai apontar os erros, é muito importante, ok? Auxilia muito no dia a dia da empresa. Muito bem. Então, uma vez que o layout seja respeitado, você vai passar pelo PVA, você vai fazer a validação das informações, vai fazer a assinatura, porque hoje todos os documentos eletrônicos, todas as obrigações, todos os projetos do SPED, a garantia é a certificação digital. Se tudo deu certo, você vai obter a validação. E ainda assim o fisco diz: o fato de ter validado não quer dizer que eu não tenho direito de contestar alguma informação enviada por meio da FD. E lembre-se, vocês são o backup do fisco, essas informações têm que ser, ou seja, o protocolo, bem como o arquivo enviado e validado, você tem que armazenar, você tem que guardar ao longo de 5 anos, pelo menos o prazo prescricional. E eu sempre falo para os meus alunos, tenho também em mente o prazo decadencial, né? Ou seja, começa a contagem dos 5 anos a partir do exercício seguinte para uma garantia maior para a sua empresa, ok? Muito bem. A FD, ela tem desde o momento em que ela entrou em fase de testes até hoje, ela vem sofrendo uma série de alterações, com inclusão de registros, inclusão até mesmo de blocos, como a gente viu com o bloco B destinado aí para o Distrito Federal. Então, quase que todo ano, na mudança de um ano para o outro, são publicados aí novos guias práticos, nova versão do PVA, e é o que já aconteceu, tá? Só para 2021, já saíram 3 guias práticos, a versão 3.04, a versão 3.05 e a versão 3.06. Ou seja, a 3.04 e a 3.05 nem entrou em vigor, eles já lançaram mão de um outro guia prático, consolidando essas alterações e incluindo mais alguma coisa. Bom, e o bloco K, gente, foi um dos blocos que mais evoluiu. Por quê? Ele foi uma experiência, né? Em janeiro de 2016, olha como ele era simples. Ele era composto da abertura, né, do bloco, o período K100, que é o período de apuração que está,
que vai se referir às informações do bloco K, lembrando que, em geral, ele acaba batendo com a apuração mencionada no registro 0000, né? Mas se você está no estado que tem, por exemplo, uma apuração quinzenal para o ICMS, o que é raro, mas pode acontecer, então você vai ter dois registros K100 referente a cada um desses períodos, né? Foi inicialmente formado pelo K200, que é o estoque escriturado, que é como se você estivesse fazendo um inventário todo mês, só que nesse caso é só quantitativo, né? Porque o bloco K ele é meramente quantitativo, não tem valores envolvidos na questão, tá? Outras movimentações internas entre mercadorias, que é o registro K220, que foi um registro meio que coringa, que inicialmente foi incluído para situações não previstas nos demais registros do bloco K. O K230, o K235, que eu informo o processo de industrialização ocorrido no meu estabelecimento, seja para minha própria empresa ou porque eu fui contratado por terceiros para estar realizando, tá? O K250 e o K255, que é justamente para informar as industrializações ocorridas por encomenda, aquilo que aconteceu fora do meu estabelecimento, e o encerramento do bloco. Aí, nós tivemos uma alteração em 2017 muito relevante. Por quê? Porque começaram a surgir dúvidas dos contribuintes que disseram, olha, mas eu tenho uma operação na minha empresa em que eu desmonto mercadorias para reutilização das peças. Por exemplo, um equipamento, ele deixou de ser algo que eu ia vender, ele saiu de linha, mas eu quero aí aproveitar as partes, as peças, né? É uma desmontagem. Posso lançar no K230? O fisco falou, não, porque desmontagem não é uma industrialização. Então, você faz no K220. Aí, o que, que se percebeu? Que era melhor criar registros específicos para isso. E aí surge o K210, o K215. E os reprocessamentos, os problemas gerados por falta de qualidade técnica, né? Neste caso, foi criado o K260 e o K265, porque geralmente, o que é que você vai fazer? Você vai mandar novamente para que o produto tenha e seja reparado, e com isso você muitas vezes consome mais mercadoria, e se eu não estiver prestando esse tipo de informação, vai dar diferença no bloco K e também no bloco H, tá? E por fim, o que eu achei genial foi a inclusão aí dos registros corretivos, por quê? Imagine você se toda hora você tivesse que ficar corrigindo, retificando FD, e vocês sabem, a retificação da FD, você não consegue mandar só um pedaço dela. A retificação ela ocorre como um todo, né? E se ultrapassa mais de 3 meses, você tem que ficar solicitando autorização do fisco. Então, para que isso não ocorresse, hoje você tem esta opção que é errou no bloco K, então você vai preencher os registros corretivos. Lembrando que quanto mais tempo você demorar, mais impactos e mais registros você tem que fazer, você tem um efeito dominó. Eu sempre falo, olha, se você errou nos registros pais ou registros filhos, automaticamente você vai acabar errando no K280, porque você vai ter no seu estoque quantidade a mais ou a menos do que você informou. Então, se você levar 3, 4, 5 meses para corrigir, maior é o seu número de erros. Por quê? O K280, o erro de um mês, aliás, o K280 que corrige o K200, o erro de um mês se repete no outro, porque o saldo inicial de um mês tem que bater com o saldo final do mês anterior. Então, isso faz com que vire um efeito dominó, tá? Muito bem. Continuando aqui.
Depois, a novidade, a última grande novidade foi em 2019, que foi percebido que a estrutura do Bloco K não batia com as empresas que trabalhavam por produção conjunta, porque era o inverso, né? Enquanto que as informações, por exemplo, para o K230, você tem um consumo de vários insumos gerando um produto principal, na produção conjunta é o inverso, você tem um insumo gerando vários produtos principais. Então, precisava adaptar o bloco K também para a produção conjunta. Agora, para 2021, a novidade, digamos assim, em relação a layout foi simplesmente dizer que no K270, quando você tiver que corrigir só as informações dos registros filhos do bloco K, então você tem que chegar até o K275. E para isso você tem que preencher previamente o registro pai K270. Como ele só corrige os registros pais, para que você chegue no registro filho K275, você tem que informá-lo e aí os campos de quantidades vão ser entregues vazios só para poder fazer rodar o sistema. Antes, ou seja, até a versão 3.05 do Guia Prático da FD, as quantidades eram zeradas e hoje o conteúdo delas terá que ser vazio e essa novidade começa aí em 2021, tá? Com relação ao cronograma do Bloco K. Em 2019, gente, foi publicada a Lei Federal número 13.874 de 2019. Foi uma norma que ela teve uma repercussão geral, né? Porque esta norma trata-se da Declaração de Direitos de Liberdade Econômica e de Livre Mercado. E ela trouxe uma promessa no parágrafo único do artigo 16, que era substituir o bloco K por um sistema simplificado de escrituração digital. Só que nós estamos agora em 2021, nós não tivemos nenhuma, digamos assim, nada que dissesse para nós que isso vai se concretizar, razão pela qual eu sugiro que vocês mantenham aí. Se você ainda não implementou totalmente o bloco K, mantenha aí seus planos, porque eu não acredito que realmente os estados vão abrir mão das informações trazidas pelo bloco K, principalmente para o ano de 2021, que é um ano em que todos nós temos que nos recuperar, a nossa economia tem que recuperar. Eu acredito que quando a gente for retomar, a gente vai retomar. Eu tenho muita esperança que a indústria vai fervilhar e, mais do que nunca, vai querer que haja um maior controle, certo? Então, eu não me apegaria a essa promessa e a esta norma, até porque ela é de âmbito federal, não é de âmbito dos estados. A única coisa que eu posso dizer que foi interessante que aconteceu foi a publicação do ajuste CNF 27 de 2020, mas ela pega os estabelecimentos atacadistas só, não entra para os industriais. O que que ela fez? Até porque nós tivemos um ano de pandemia, né? Ela prorrogou para 1º de janeiro de 2022 a exigência da escrituração completa do bloco K para os estabelecimentos industriais na posição 23 e nos grupos 294 e 295 do Código Nacional de Atividade Econômica, e autorizou os estados que quisessem, em relação aos estabelecimentos meramente atacadistas, deixar de exigir a apresentação do K200 e do K280 pela apresentação mensal da escrituração do bloco H. Isso foi incorporado na legislação do estado de Alagoas até o momento, tá? Então, pessoal, em relação a isso, a gente acaba tendo, portanto, este cronograma, tá? Então, observem que nós temos muitas empresas que já estão fazendo a escrituração completa do bloco K.
Em 2022, entram aí as empresas do grupo 23 e nos grupos 294 e 295, ok? Lembrando que a forma de escrituração do bloco K hoje, ela pode ser mais restrita, ou seja, K200 e K280, ou completa, que seria estar obrigado à entrega de toda a estrutura do bloco K, que é o que complica, porque é na hora que você vai informar os processos que ocorrem na sua industrialização, tá? Eu falei no início da nossa exposição que o bloco zero era muito importante para ter qualidade de informações no bloco K. E isso é verdadeiro, tá? Nós sabemos que na FD temos uma série de tabelas, aonde a principal delas são aquelas de responsabilidade de elaboração do próprio contribuinte, tá? Então, nós temos aqui o registro 0150, que são as tabelas de participantes, o 0190 e o 0200. No bloco 0, são os três registros mais importantes, tá? Participante, porque envolve o cadastro de fornecedores, envolve o cadastro de clientes, né? Até mesmo das prestadoras de serviço, por exemplo, de transporte, ok? O 0190, porque é onde você vai identificar as unidades de medida que você trabalha. E o 0200, que são os itens de produto, que o 0200, se você não fizer com qualidade, aí sim você vai ter muita dor de cabeça em relação ao bloco K e até mesmo em questão de crédito, porque se você classifica de maneira incorreta os itens de mercadoria no 0200, você vai ter dor de cabeça, tá? Com isso. Por quê? Por exemplo, em relação ao registro 0200, aqui eu vou só adiantar um pouquinho para que vocês possam visualizar, e o campo 7, que é o que mais importante tem em relação ao 0200, é saber classificar com qualidade os itens de mercadoria, tá? Lembrando que o 0200, gente, a partir do momento que você faz o bloco K, ele ficou gigantesco. Por quê? No bloco 0, eu só posso conter informações que vão ser utilizadas em algum dos demais blocos. Então, antes de entrar no bloco K, eu só tinha no 0200 as mercadorias que eu ou havia comprado ou havia vendido. Quando entrou o bloco K, eu tenho que informar o 0200 com todas as mercadorias que eu informei no K200, que é o que está lá no meu estoque, ok? Então, maior relevância ganhou esse registro, né? Quais são os tipos que estão aí disponíveis no campo 7? Mercadoria para revenda, que é aquela mercadoria que você adquire da mesma forma que você adquiriu, você vai revender sem fazer processo industrial nenhum. Matéria-prima, que é o principal elemento aí do seu processo de industrialização, como, por exemplo, o alumínio para janela de alumínio, né? Embalagem, lembrando que embalagem aqui é aquela embalagem no conceito de insumo, é aquela embalagem que vai te dar crédito, é aquela embalagem que você vai, que vai agregar valor ao seu produto. Produto em processo, que é aquele produto que não é mais aquele que você adquiriu, porque ele já iniciou no processo de industrialização, mas ele ainda não está pronto para ser revendido. Ele está numa fase intermediária e você tem que preencher o seu K200, e aí por isso você tem que ter um código específico para produto em processo. Depois temos o produto acabado, que é aquele resultado da sua industrialização, que está pronto para ser revendido. Subproduto, que geralmente trata-se de sucata, né? Ou seja, aquilo que você não esperava produzir, mas produziu. Lembrando que sucata hoje em dia tem um alto valor agregado, né? Um valor econômico, você pode utilizá-lo como um novo insumo ou mesmo revendê-lo, tá? Produto intermediário, que é aquele material secundário que ele se consome no processo de industrialização, mas você não vê no produto acabado. É os casos principalmente de lixa, né?
alguns produtos químicos. Você tem, inclusive, direito a crédito, tá? Só que essa informação ela não é exigida no K235 e no K255, mas é exigida no K200, ok? Material de uso e consumo, ativo mobilizado, serviços que não precisam de maiores considerações. E outros insumos, eu coloco aqui, geralmente eu classifico o custo da mão de obra no, na operação de remessa e retorno no processo de industrialização. Lembrando que no bloco K eu não informo mão de obra, eu informo apenas, no caso, matéria-prima, ok? Muito bem, então o 0200 ele é importantíssimo, tá? Uma questão que sempre cai: ah, mas e se eu, por exemplo, compro uma mercadoria que ora é objeto, é só para revenda e ora é insumo para mim? Como é que eu classifico? Como a gente não pode criar mais de um código para o mesmo produto, e ele tem que ser detalhado, ou seja, o fisco tem que entender do que se trata aquele cadastro, você não pode utilizar descrições genéricas. O que que o fisco diz? Que deve prevalecer o tipo de maior relevância. Então, se, por exemplo, você compra um insumo, mas 80% dele você consome e 20% você revende, você vai cadastrar com matéria-prima. O que não impede que depois você mude e revenda, né? Isso não tem nenhum impedimento, tá? Então, o fisco ele sempre vem se manifestando nesse sentido, e hoje, até no guia prático da FD, você tem essa informação. Mas isso sempre foi objeto de muita repercussão perante aí o preenchimento do SPED e do cadastramento das mercadorias. Outro ponto de atenção muito importante, pessoal: o registro 0220, que são os fatores de conversão. Ele é um registro filho do 0200, ok? E ele é necessário quando houver diferença entre a unidade de medida, por exemplo, do seu fornecedor, com aquele que você controla os seus estoques. Lembrando que nos documentos eletrônicos de emissão própria, quando a unidade comercial for diferente da unidade de inventário, esse registro ele também vai ter que ser informado. Quando for utilizada a unidade de inventário ou a unidade de medida de controle de estoque diferente da unidade comercial do produto, é necessário também informar o 0200 para informar esses fatores de conversão de unidade. Por quê, pessoal? O fisco ele não pode se perder. Então, se você compra, por exemplo, uma peça de tecido, então o seu fornecedor te vende em peça, mas você controla em metro, você tem que dizer para o fisco a peça, quanto que ela equivale em metro, para que ele não perca aí o fio da meada. E tem muita gente esquecendo de preencher esses fatores de conversão, tá ok? A estrutura atual, portanto, do bloco K é essa que eu estou mostrando aqui para vocês, tá? Então, a gente percebe que ela é bem completa, certo? Então, nós não tivemos para 2021 nenhum acréscimo a mais. A novidade realmente ficou ali pelo registro K270, tá? E eu quero ainda apontar aqui algumas questões aí adicionais, tá? Em relação ao K200. Não é tudo que você vai informar no seu controle do seu estoque escriturado, tá? Você vai informar mercadoria para revenda, matéria-prima, embalagem, produto em processo, produto acabado, subproduto, produto intermediário, como eu disse, que é o único registro do bloco K que essa informação deve ser lançada, outros insumos e que então você classificou dessa forma no 0200, você tem que mensalmente prestar essas informações no K200, ok? Lembrando que o K200, gente, ele é o resultado de uma fórmula, né? Estoque inicial igual, aliás, perdão, estoque final, porque você sempre vai informar a situação do seu estoque no último dia do mês,
E ele é o resultado do seu estoque inicial, mais entradas, mais produção, mais movimentação, menos as saídas e aquilo que você consumiu e as movimentações internas. E você vai informar, inclusive, aquilo que é de terceiro, está em seu poder, por qualquer razão, por exemplo, você está realizando um processo de industrialização para alguém, e também aquilo que é seu e está em posse de terceiros, talvez porque você tivesse remetido, por exemplo, para você contratar um processo de industrialização ou por qualquer outro motivo. Então, inclusive, você tem que dizer e detalhar com quem está, se você tiver nessa situação. Então, mais um cruzamento, tá, pessoal? Então, você observa que o bloco K, ele tanto cruza com outros registros e também com o bloco H da FD, como também com FD de terceiros, principalmente quando envolver remessa e retorno de processo de industrialização, tá? E o foco central aí, nós temos o K230, que é o registro PAI, aonde eu vou informar a minha produção acabada, ou se eu tiver produto em processo, porque no produto em processo existe consumo, né, da matéria-prima, então isso influencia no K200, então, inclusive em relação ao produto em processo, você tem que gerar um K230. Lembrando que você pode ou não utilizar o controle por ordem de produção, a maioria das empresas elas utilizam ordem de produção, mas se você não utilizar, você vai ter que informar tudo o que aconteceu naquele período mês. Se você usa a ordem de produção, pode acontecer de você iniciar uma produção, abrir uma OP num período e não fechá-la no mesmo período. Então, aí a data de finalização você acaba não tendo, né? E, portanto, você pode acontecer dessa OP só ser fechada em períodos seguintes, não há problema, ainda assim o K230 tem que ser informado, tá? E o K235 seria os insumos consumidos, ok? Lembrando que o registro 0210, que é o registro que eu trago a formulação. Hoje, a maioria dos estados não estão exigindo o 0210 e estão controlando os consumos totais de insumos pelo K235, ok? Muita cautela com relação à operação de remessa e retorno para industrialização, que é aquela em que a empresa adquire insumos e manda em terceiros que vai fazer a industrialização e depois retorna. Com o produto acabado, né, com o produto industrializado e cobrando aí matéria, os insumos que foram aplicados por ele e mais o custo da mão de obra, ok? Porque, gente, você vai estar preenchendo o K250 para informar a industrialização que você efetuou no estabelecimento dele, tá? E no K255, eu vou informar a quantidade de consumo dos insumos que você remeteu para ser industrializado em terceiros. E onde que vai ocorrer o cruzamento dessas informações? Quando ele lá estiver fazendo o K230 e o K235, informando toda a industrialização que ele fez para você no estabelecimento dele. Por isso é importante que a nota fiscal emitida discrimine corretamente, então já converse com seu parceiro aí, porque há muito erro na hora de fazer uma nota eletrônica de remessa e retorno para industrialização, principalmente no retorno. Costuma-se não colocar separadamente o custo da mão de obra e tem que colocar. Costuma-se colocar insumos diversos, isso não pode, eu tenho que detalhar insumo por insumo, porque senão você vai ter dificuldade também no controle aí do seu bloco K e ele também, tá? Então, cobre isso dele, né? Entendam o que é exigido no fisco do seu estado em relação ao retorno dessa operação.
Porque, gente, errar nessa nota de retorno vai trazer consequências no preenchimento do seu bloco K, ok? Pessoal, o tempo, ele é ingrato, né? E eu falo demais, é uma característica minha, né? Se eu pudesse, eu ficaria aqui o dia inteiro com vocês. Adoro falar de bloco K, adoro estar nesses eventos, conversando, trocando ideias, né? Se vocês tiverem alguma pergunta, aproveitem agora, esses minutinhos, façam, que a Michelle vai estar me passando, né? Que é a minha, companheira aqui no evento, para que eu possa responder para vocês. E a partir de agora, eu abro espaço para, o Márcio, que ele quer dar um recadinho, tá? Relacionado aí a fazer um bloco K com qualidade. Márcio, eu passo a bola agora para você. Bom dia, pessoal, tudo bem? Bom, vamos lá. Vamos falar de falar depois da Fabiana é complicado. Primeiro, todo o conhecimento que ela tem e também de tantas novidades e informações que não são muito agradáveis às vezes para a gente, a complexidade da questão do bloco K. Estão me ouvindo bem? Tranquilo? Estão vendo minha tela? Bom, gente, dentro desse cenário, não só do Bloco K, como de diversas outras obrigações, a Fabiana até comentou que realmente é complicado a gente fazer isso de maneira manual, né? E eu gosto sempre de separar a receita, né? A fiscalização em dois pontos, né? Antes do projeto SPED e pós-projeto SPED. Porque antes do projeto SPED, só para a gente lembrar, a Receita ela fazia todo o processo de fiscalização dela por amostragem. Ela vinha na empresa, solicitava algumas documentações, né? Pegava algumas informações para fazer as devidas validações por amostragem e analisava isso. Em cima dessas informações, ela fazia a fiscalização, autuava ou não autuava em cima dessas informações. Após o projeto SPED, que iniciou com a nota fiscal eletrônica, esse processo ele criou uma amplitude significativa. Por quê? Hoje a fiscalização é feita na sua totalidade, não mais por amostragem. Em toda obrigação que é enviada para a Receita, a Receita ela varre todas as informações contidas nessa obrigação, inclusive todos os campos, todas as tags do bloco K. E cruzando, por exemplo, o bloco K com o bloco H, né? Então, fazendo toda a varredura dessas informações, campo a campo, né? Então, fiscalizando na sua totalidade todas as informações que enviamos para o fisco. Ok. Bom, só que a Receita, ela se atualizou, ela criou, ela investiu tanto em infra como em software, ela tem um software chamado Arpia, que faz essas validações. Lembrando, né, a Fabiana até comentou do PVA, que ele falou, ó, o PVA realmente ele faz uma validação bem básica para que as informações sejam necessárias chegar na LSTRP para depois fazer uma auditoria completa, e nós continuamos fazendo o processo de maneira manual, por amostragem, como a gente fazia antes do projeto SPED. Aí que entra a inteligência fiscal. A Fabiana comentou, gente, a gente precisa olhar para nossa toda a nossa parte de obrigações que a gente envia para o fisco, a gente precisa olhar com mais carinho na questão de fazer uma validação interna, e não dá para fazer isso de forma manual, a gente precisa de ter uma parte de inteligência fiscal que faça isso. Aí que entra o inteligência fiscal. O que vem a ser o inteligência fiscal, tá, pessoal? O inteligência fiscal é uma solução que foi criada entre TOTVS e IOB. Então, onde a TOTVS ela tem toda a parte de tecnologia e a IOB com todo o conhecimento legislativo e tributário, que a gente chama de conteúdo. Então, juntando essas duas empresas, que são duas empresas líderes de mercado, surgiu a inteligência fiscal. O inteligência fiscal, gente, basicamente é uma solução que não tem implantação, é uma solução que vocês podem começar a utilizar dentro de uma semana. E ela, o que que ela faz? Ela faz uma validação interna das suas obrigações. Então, estão aqui
Estamos cobrindo quais as obrigações? O contribuições, o ECD, o ECF, o E-Social, o REINF, né? O próprio ICMS-PI, que contém o bloco K, que é importante também por causa do cruzamento com o bloco H. Então, todas essas informações, com todas as informações contidas nessas obrigações, serão validadas internamente pelo Inteligência Fiscal, para que o Inteligência Fiscal aponte para vocês o seguinte: opa, peraí, tem informação aqui que não está ok, né? Está inconsistente. Favor, validar essas informações antes de enviá-las para o fisco. Então, assim, o Inteligência Fiscal veio para que vocês validem essas informações antes de enviar a informação para o fisco, garantindo assim a qualidade da mesma. Bom, o Inteligência Fiscal basicamente se divide em três grandes pilares. O primeiro é a auditoria de conteúdo, né? Como eu falei para vocês, ICMS-PI, ECD, ECF, contribuições, E-Social e REINF. Só para vocês terem uma ideia da amplitude da solução, o Inteligência Fiscal valida mais de 1.500 regras do ICMS, mais de 1.500 do contribuições, mais de 1.100 do ECF, mais 600 do ECD. Então, é humanamente impossível a gente fazer isso se não tiver uma solução que nos dê apoio. Deixe esse trabalho braçal sendo feito pela Inteligência Fiscal. Resumindo aqui também, toda essa parte, que como a Fabiana comentou, da diferença dessa validação. Então, vamos voltar um pouquinho. O PVA, ele valida, é um pré-filtro, ele valida as informações mínimas necessárias para que o ARPIA, que é o software da Receita, faça auditoria. Então, ele valida basicamente a estrutura, a casca da obrigação. A Receita, ela valida o quê? O conteúdo, que eu comentei com vocês agora, o que é o conteúdo? É pegar a sua obrigação e validar ela, auditar ela campo a campo, todas as informações de acordo com as legislações respectivas manuais. E como é que a Receita faz isso? O ARPIA, então, ele vai, varre campo por campo e vai formando um relatório. Esse relatório fica disponível para o fiscal. O fiscal, em poder desse relatório, ele pode vir nos notificar, fiscalizar e autuar. O segundo tipo de auditoria que a Receita realiza é uma auditoria de cruzamentos. Essa, para mim, é a pior auditoria que existe. Por quê? A Receita, ela pega duas obrigações. Vamos pegar aí o ICMS-PI, como eu havia comentado, né? A Fabiana, e a ECD. A ECD foi entregue agora em julho, excepcionalmente esse ano em julho, né? Normalmente é em maio. Por causa da pandemia, foi entregue em julho. Então, assim, a ECD foi entregue em julho. Perfeito. Ah, como é que você fez com essa ECD? Ah, eu validei a ECD, verifiquei as informações, o saldo está tudo ok. Mas espera aí, você validou a ECD com as outras obrigações, como por exemplo, com o ICMS-PI? Não, não validei. A Receita valida isso. A Receita, ela pega a sua ECD e valida com o seu ICMS-PI. Valida não, cruza as informações com o seu ICMS-PI. Por que isso é importante vocês saberem? Porque ela vai pegar, por exemplo, olha, referente à compra de ativos. Foi declarado, apresentado no ICMS-PI, na compra de ativo de junho de 2019, está lá o valor de R$ 200.000. Ok. E quando ele pegou o que foi contabilizado no plano de contas referencial da ECD, referente ao mês de junho de 2019, está lá 210 mil. Essa informação não bate. Por que que eu falo que é a pior auditoria que existe, gente? Porque, assim, o fiscal com essa informação, uma certeza ele tem. Se eu for fiscalizar essa empresa, né? Com certeza eu vou autuá-la. Porque se a ECD estiver correta, significa que a FD ICMS-PI está errada. Se a FD ICMS-PI estiver correta, significa que a ECD está errada. Então, esses dois pontos, conteúdo e cruzamento, são de vital importância. E exatamente nesses dois pontos que o Inteligência Fiscal vem apoiá-los. Como eu falei, conteúdo são três pilares. A parte de conteúdo, como eu já comentei com vocês, a quantidade de regras que são validadas, e cruzamento a gente vai ver daqui a pouco. Além disso, gente, o Inteligência Fiscal, eu sempre faço essa analogia para vocês. É como se vocês contratassem dois novos recursos para dentro da sua equipe. O primeiro recurso é um auditor amigo. É como se você tivesse ali do lado de vocês o auditor que falasse assim: opa, peraí, essa informação aqui do bloco K não está correta. Olha, peraí, essa informação do seu bloco K aqui não está batendo com o seu bloco H. Então, ele vai varrer todas as informações e vai te avisar: não, isso daqui não está certo, isso daqui não está certo, isso daqui não está certo. Que é basicamente essa parte que eu estou mostrando para vocês aqui. Olha, o CST aqui do ICMS não está ok. Além disso, então, o outro recurso, esse é o primeiro recurso que você tem junto à sua equipe. O segundo profissional que você teria junto à sua equipe, né, fazendo analogia, seria um
consultor TOTVS, porque ele vai falar o seguinte: olha, esse erro que o auditor falou que tem, você vai corrigir dessa forma no RM, dessa forma no DataSul, dessa forma no Logix, dessa forma no Teus. Então, ele vai te dar para cada inconsistência encontrada qual que é o roteiro que você tem que seguir para corrigir. Exemplo, aqui no Proteus, ele vai falar: olha, vai lá no parâmetro MVICMPAD e corrige esse parâmetro. Então, vocês têm tanto a parte de um auditor amigo, como também um consultor TOTVS para mostrar como é que corrige isso no RP. E detalhe, gente, importante vocês saberem também. Além disso, vocês têm o suporte unificado. O que que vem ser esse suporte unificado? Márcio, estou ainda com dúvidas sobre a legislação, o item apresentado pela Inteligência Fiscal. Vocês podem entrar em contato. A equipe IOB, junto com a equipe TOTVS, trabalham no mesmo chamado. Então, se vocês tiverem dúvidas sobre o que a Inteligência Fiscal trouxe, a equipe IOB vai te dar todo esse apoio. E se vocês tiverem dúvida de como corrigir isso no RP, a equipe TOTVS, a equipe de produtos TOTVS, vai te dar todo esse apoio. Tudo isso num único chamado. Você não precisa ficar ligando para duas empresas, né? Então, você tem isso unificado, que é a parceria entre TOTVS e IOB. Segundo ponto, gente. Eu vou fazer uma pergunta para vocês, vocês respondam aí para vocês mesmos, mas olha a quantidade de cruzamentos que a inteligência fiscal realiza atualmente. Pergunta que eu faço para vocês: quais esses cruzamentos vocês fazem atualmente dentro da empresa? Né? Pensem um pouquinho nisso. Qual a quantidade de cruzamentos que vocês fazem atualmente dentro da empresa? Desses que eu estou Márcio, apresentando, lógico. Pois não. licença, 2 segundos aqui. Temos uma pergunta. Eles estão perguntando se também serve para o Intor. Também serve para o Intor, tá? Vai ser. Ele já faz a validação de todas as obrigações do Intor. Você deve ter perguntado por causa do como corrigir. O como corrigir do Intor sai agora em 2021. É a próxima linha a sair. Ok? Obrigado, Michele. Vamos lá. Pessoal, então, assim, lógico, vocês vão olhar lá nesse cruzamento, vocês vão falar: DIPJ e DACOM não existe mais. É que o Inteligência Fiscal, ele faz, se vocês quiserem, análise retroativa, tá? Porque lembrem-se, tá, gente? Nós, como contribuintes, somos responsáveis pelo ano corrente e pelos últimos 5 anos de informações que viemos para o fisco. Mas vamos fazer só uma análise aqui importante. A ECF a gente entregou agora em setembro. Também foi somente esse ano, né? Por causa da pandemia. Normalmente o pessoal fala: ah, ECF, Márcio, eu valido a ECF antes e cruzo na ECD. Lógico, você vai cruzar com a ECD porque a ECF ela é gerada a partir da ECD. Mas será que você faz todas as validações necessárias? Exemplo, você cruzou a ECF com todas as contribuições do exercício anterior, 2019, com todos os ICMS-IPIs? Você cruzou a ECF com a DCTF? Cruzou com a DIF? Cruzou com a ECAC? Não, Márcio, não cruzei. E por que que isso é importante? Assim, gente, a Receita, como é que ela trabalha? Ela faz a pergunta, a mesma pergunta, várias vezes, para ver se o contribuinte entra em contradição. Então, tem várias perguntas, por exemplo, que ele faz lá no ICMS-IPI, né? Referente à parte tributária. Ele faz essa pergunta lá no ICMS-IPI. Ele refaz essa pergunta lá no Contribuições. Aí ele refaz essa pergunta na ECD. Aí ele refaz essa pergunta lá no ICF. Então, olha só. A Receita pergunta várias vezes a mesma coisa para a gente em momentos diferentes. Por quê? Se alguma informação não estiver batendo, é como se a gente caísse em contradição. Opa, agora eu vou conversar com o contribuinte. Então, são cruzamentos importantes, né? Como o próprio E-Social com a ECD. Ah, o ICMS CAGEA. O ICMS, gente, com os XMLs. Isso é importantíssimo. Modelo 55, 57, 59 e 65. Cruzar os XMLs com o FD e ICMS-PI. Não vamos fazer isso manualmente. A gente não vai abrir o XML por XML, verificar se as informações que estão contidas lá foram escrituradas corretamente, né? Volto a falar, cruzamento do bloco K dentro da própria obrigação ICMS-IPI, cruzamento do bloco K com o bloco H. O bloco H eu envio em fevereiro, o bloco K eu envio mensalmente. Tem informações do bloco K que estão no mês que vão estar fazendo referência ao bloco H em fevereiro. Então, assim, são informações que não dá para a gente validar de forma manual. Deixa esse trabalho mais braçal, detalhista, ser feito pela Inteligência Fiscal para que vocês possam trabalhar com a parte de planejamento e uma parte de inteligência na correção, para que sempre seja corrigido na origem. Senão vocês vão estar sempre corrigindo isso todo mês lá na área fiscal.
Não, a gente tem que pensar numa correção quando nasce essa informação. Só para vocês terem uma ideia, como inteligência fiscal é um organismo vivo para acompanhar o projeto SPED, há 3 anos atrás a inteligência fiscal tinha 16 cruzamentos, hoje tem 36 cruzamentos. Vamos lá. Qualquer novidade que venha a ter nas obrigações que a gente comentou, né, como contribuições, ICMS, o Inteligência Fiscal ele é atualizado em até 72 horas úteis após a publicação em veículo oficial. Então, peraí, Márcio, se o bloco K tiver uma atualização, o Inteligência Fiscal vai ter essa atualização? Sim. Lembra que eu falei que são 3 pilares, né? E o terceiro pilar são relatórios e indicadores. Gente, a gente, na realidade, a gente se esforça, a gente dedica tempo na obrigação, porque é, como o próprio nome diz, uma obrigação a ser feita. Então, a gente investe tempo do nosso mês, tempo do nosso dia, para gerar a obrigação de maneira correta. E qual que é o benefício que a gente traz da obrigação para nós? Nenhum, em termos de informações. A gente só gera isso e manda para a Receita, e se eu não validar ela de maneira correta, eu estou correndo o risco de ser ainda notificado, fiscalizado e autuado. O Inteligência Fiscal, ele tem o terceiro pilar, que é um plus, na realidade, que é assim, já que a gente se esforça para gerar essas informações, por que eu não me beneficio delas, extraindo informações delas? Exemplo, esses indicadores aqui, gente, liquidez corrente, liquidez seca, liquidez imediata, liquidez geral, margem bruta, margem líquida, EBITDA, DVA, DFC, DLPE, IPCT, IF, né? DuPont, DNPL, essas informações, gente, como que vocês obtêm hoje? Tá? Pensam nisso, como é que vocês obtêm hoje essas informações no seu RP? Como é que vocês obtêm hoje essas informações durante o seu mês? Tá? Provavelmente, ou durante o seu ano, provavelmente você deve falar o seguinte, Márcio, isso daqui, eu pego uma informação do RP, exporto essa informação para o Excel, trabalho essa informação no Excel para ter esses dados. Olha só, aqui eu estou pegando o exemplo da ECD. A gente dedica tempo para gerar a ECD, para gerar informação para a ECD. Esses dados estão na ECD. Essas informações estão na ECD. Então, o que a Inteligência Fiscal faz? Na hora que você sobe a ECD no Inteligência Fiscal, automaticamente ele já traz esses indicadores para vocês. Tanto de maneira gráfica, ok? Como também em formato de planilha que vocês podem exportar para o Excel. Aqui é o caso de liquidez geral, onde ele está trazendo, baseado no que você subiu na ECD, ativo circulante realizado a longo prazo, passivo circulante e liquidez geral. Tá bom? Bom, em cima disso, então, a gente falou o seguinte. O Inteligência Fiscal, que é uma solução que junta a inteligência de tecnologia da TOTVS, junta com a inteligência de conteúdo legislativo e tributário da IOB, veio a Inteligência Fiscal. Lembrando que são 3 pilares, auditoria de conteúdo, com ICMSPI, ECD, ECF, contribuições E-Social e REINF, auditoria de cruzamentos com 36 cruzamentos e toda a parte de relatórios e indicadores com cerca de 40 relatórios e indicadores. Bom, pessoal, como é que eu posso mostrar isso para vocês? Então, junto com a apresentação que foi feita com maestria da Fabiana e com todos esses dados que a gente apresentou para vocês, como é que vocês podem se prevenir para não correr risco de serem fiscalizados e autuados, lembrando que o momento pós-pandemia é um momento que vai ser muito propício para a Receita vir com uma fiscalização mais forte, porque ela precisa recuperar todo o dinheiro que foi investido nesse ano. Por que não verificar como é que está a situação da empresa de vocês? Como é que está a situação das informações que vocês estão enviando para o fisco? Sendo assim, nós aqui estamos oferecendo para todas as pessoas que estão participando hoje desse evento, uma validação sem custo do seu SPED, do seu FD, ok? Tá? A gente sugere o ICMSPI, o ECD, mas a gente pode discutir outras obrigações. Para que vocês vejam o seguinte, pera, deixa eu ter um retrato de como estão chegando as informações na Receita. Né? Como é que está chegando a imagem, a fotografia da minha empresa está chegando na Receita. Então, a gente consegue fazer esses trabalhos para vocês, sem nenhum tipo de investimento. A gente vai fazer essa validação e vai apresentar essa validação para vocês com um consultor tributário, tá? Para que vocês tenham uma ideia de como estão chegando essas informações junto ao fisco. Então, assim, como a gente está oferecendo essa cortesia para todos que estão participando, eu gostaria que vocês colocassem aí
nas perguntas, tá? Ou no bate-papo, vocês colocassem o seguinte: ah, eu coloco o nome de vocês, de tal empresa gostaria de ter, de fazer essa validação, porque a gente só vai disponibilizar essa validação para quem fizer essa pergunta, né? Para quem fizer esse comentário aqui, ou nas perguntas, ou no chat. Ok? Pessoal, estou aqui, tanto eu quanto a Fabiana, para qualquer tipo de esclarecimento, qualquer tipo de perguntas. Tem mais alguma pergunta aí, Michele? Então, Márcio, o Andrade, ele mandou aqui que gostaria de fazer uma validação e passou o e-mail dele. Aí eu vou te encaminhar. Ok. Então, pessoal, a gente vai deixar aí aberto mais pelo menos mais uns 3, 4 minutos aí, né, Michele? Para que vocês coloquem. Isso mesmo. A Adriana também está perguntando referente aos valores. Tá, vamos lá. Primeiro vamos perguntar o seguinte, peraí, a Adriana fez algumas perguntas antes aqui, né, pelo que eu verifiquei. Como ele cruza o PDCOMP com o ECAC, tá? Importamos o arquivo, isso tem até instrução. Você importa o arquivo do ECAC e o PDCOMP e faz esse cruzamento, tá? Não é somente quando a PDCOMP é emitida pela TOTVS, não precisa ser emitido pela TOTVS, tá, Adriana? Você pode pegar o PDCOMP, baixar ele e fazer o cruzamento, tá? A questão dos valores, depois a gente verifica a questão dos valores, que eu preciso pegar algumas informações com vocês, como CNPJ, algumas informações. É importante, antes de você saber valores, se há necessidade de vocês realmente terem inteligência fiscal. Por que que eu falo isso? Se vocês fizerem a análise, né, junto à inteligência fiscal, fizer essa validação e não aparecer nada, significa que vocês não precisam, o trabalho está redondinho. Caso apareça, aí vocês vão falar assim: opa, peraí, é interessante eu ter essa solução. Tá? Vamos atualizar essa validação, tá, Adriana? Vamos conversar pessoalmente. Então, se vocês fizeram no ano passado, você tem aqui o meu contato. Vou até passar para vocês. Tem o meu contato aqui, tanto o meu número de telefone, que também é o WhatsApp, vocês podem me enviar, e também meu e-mail. Já que você fez no passado, a gente conversa sobre esse orçamento. Ok? Me manda já no WhatsApp que a gente conversa sobre isso. Ok, vamos ver, tem mais alguma pergunta aqui? Deixa eu ver. Seria interessante termos um webinar na prática. Adriano, o webinar na prática seria essa validação, tá? A gente pode fazer com vocês, ok? Bom, pessoal, alguma pergunta para a Fabiana, exclusiva da questão do bloco K? A Fabiana detalhou bem, né? Então, acredito que o pessoal não tenha nenhuma pergunta. Bom, gente, então eu estou encerrando por aqui. Fabiana, ela também está encerrando. Tem algum comentário, Fabiana ou Michele? Se não, a minha parte, a gente está encerrando por aqui. Agradeço a atenção de todos e a presença de todos nesse evento. Não, só tenho a agradecer a oportunidade e desejar a todos aí um ano de 2021 com muito sucesso e, claro, um Natal maravilhoso aí a todos vocês. Muito obrigada, pessoal. Obrigada pela palestra, obrigada pela participação. Então, esse vídeo, esse webinar vai ficar disponível lá na nossa página no YouTube. Infelizmente, a gente não pode compartilhar o PPT, mas vai aparecer de qualquer forma no webinar lá no YouTube. Muito obrigada e tenha um bom final de dia para vocês aí.